pé de borracha, não. Pé aqui segurando, não sabe onde vai, que vestido, mano. Embaçado. É, os caras não podem ver um radar que já segura 40 por hora. 90 por hora os caras seguram 40 pra acabar, né? É, mas hoje é domingão também, os caras estão passeando, né? Positiva. A placa de 590, tem que andar 40. Nada de Ribeirão aqui é fogo mesmo, cara. Se você não pegar um pouquinho da esquerda aí pra ultrapassar, você acaba ficando aí andando a 40 por hora, porque os caras andam a 40. É, parece que eles têm medo de acelerar, pô, ventinha. Aí fica amarrado, segurando os outros aí, por isso que faz trânsito aqui. É, bem por aí mesmo. Aí vem um radar aí pronto. É 90, eles estão andando lá 40, aí vem o radar, anda 20. É por aí mesmo, se o radar é 60, eles querem passar 40. Eles não sabem segurar 60 não. Eu tinha saído aí do restaurante aí, do João, ó. Positivo, já vi aqui, dinossaurão lindo da poxa, ué. Ah, é positivo. Então, bichão. Não tem como não ficar um pouquinho na esquerda, né, cara? Não tem jeito, né? O cara tá quase parando com os carros. Ah, positivo, mano. Eu vou entrar aqui depois do Civic aqui, meu. O cara tá. Tá andando aqui a 50 por hora aqui, velho. Dá licença. Eu quero ver quando ele tá andando, acho que você é louco, tá andando muito. Mas o cara tá 50 por hora ali, não olha isso. É bem por aí mesmo. Os caras olham e falam, pô, esse ônibus como é que tá andando, cara? Eles estão andando a 40, pô, a gente tá andando na velocidade que pede a pista, no ventinho, né? Ele não sabe ver a placa de velocidade da pista não. O que pede pra poder andar. Não vai andar 200 por hora, mas também não vai andar 50 pra poder fazer os outros, né? Acabar, isso aí não é nada. O problema é quando você pega na esquerda aí, uns pé de break que fica segurando na esquerda aí. Eu acho que vai passar de novo, vai ficar na frente de vocês, né? É positivo. Aqui na menina na minha frente aqui, tá dando certo pra minha presidente, não sabe nem pra onde vai. Fica na direita ainda, não certo aí, ó. Parecendo freio pra direto. Detalhe, se não der, a comédia. Ah, não acredito que esse cara fez isso não, do Celtinha. Não sei se é um cara ou se é uma mulher. O cara viu que eu comi minha faixa pra entrar, acelerou. Você viu aí, Guilherme? Ah, pode crer, mano, sai mesmo. Oi, Dimas. Oi, Dimas. Diferente, né? Dimas, me escuta? Ah, positivo. Jean aí tá. Eu aguardo seu. Ah, positivo, já estou encostando já. Subir a canaleta aí, gente. Pô, puta de canaleta aí vocês, é mais fácil. Meu povo aqui é orelhoso. Bora pra dois aí, galera. Bora pra dois, bora. E mano, Rapa, você tá conseguindo também? E aí, Alves? Positivo. Beleza, cara, dois. E aí, Gui? E aí, Rafa?
gap de novo. A mulher começou a chamar o cara lá e eu respondi. Ela achou que era ele, viu? Eu vi, o cara acho que deve ter ficado bravo. Caramba, fica falando coisa na linha aí. Mas você não invadiu a linha dele não, o canal dele não, ele que invadiu a nossa, hein, mano? Tá positivo, a mulher não gostou muito não. Tô só na coruja aqui, né? A gente tá só na coruja. Os caras lá aí interferem no canal aí, pose. Vai pra caralho de novo aqui, tem uns maquinários aqui que tá, os caras não andam. Os caras ficam segurando aqui, mano. Quando se fala em Ribeirão Preto, pode se esperar. E os caras andam mesmo quase parando. Tem uma saidinha do radar ali, pegando a esquerda, muito frugo. Eu passei, né? Tudo certo, na conta, ele tá segurando. Não, mas acho que não dá nada não, eu sempre passo também na esquerda. É frescura mesmo. Psicológico aí já, né? Passar de Ribeirão já sossega mais, agora só dá de boa nos noventinha. O break tá bravo com você aí, Rafa. Você não deixa ele entrar e passar aí. Ah, pode eu passar a carreta aqui agora.
como é que é a história? Eu fiquei sabendo aí, eu tava só na coruja escutando vocês com as ideias aí, negócio de churrasco, sábado, positivo. Isso é verdade? Não sabendo não, também não. Ninguém me comunicou ainda não. Rapaz, o cara colou do lado e não sai mais, ô oh, meu Deus. E aí, mano, rapaz, fiquei sabendo, ouvi vocês conversando aí, é verdade isso? Verdade o quê? Carninha, churrasquinho, sábado, é verdade? Ah, eu ouvi os caras falando aí, mano, mas eu não tô sabendo de nada, assim, fixo que vai fazer mesmo, tal, alguma coisa, não. Tô sabendo, assim, ao certo, não, entendeu? Pode fazer uma carne lá, uma cerveja e tal, não tô sabendo, não. É, eu também não tô sabendo não, só ouvi falar aí só os comentários aí. Mas bebida esquece, bebida o patrão falou que não coloca bebida no meio mais não, de festa não. Chegar e falar com os meus amigos dele lá, né? Mas também bebida eu creio que eu que não. É. Entendeu? Ah, eu se for eu, um guaranazinho aí, dois copinhos de guaranazinho aí, pra mim tá de bom tamanho, ó. Positivo. Ah, mas todo ano o patrão faz o churrasquinho pra nós aí. Creio eu que esse ano vai ter também, não é possível, né? Eu duvido passar em branco o patrão aí. Essas partes aí a gente boa demais. 12. Tem um carvãozinho igual o rapa gosta lá, né? Não pode deixar o rapa na churrasqueira lá, senão ele vai queimar as carnes tudo. Positiva, mas não vai sair nenhuma carne mal, mal passada não. Vai sair todas do ponto, bem passadinho, certo? Salgadinho. Ai meu caralho, pode é crer, mano. Deixar eu rasa, viu? Vai ser um estrago. Não vai prestar, né? Vai ser um pedaço de carne trancido de água. Positivo, cada um que pegar um pedaço de carne lá, já dou um litro de água pra ele junto. Beleza? Vou fazer o seguinte, a gente come as carnes e o rapacu come os carvão. Aí também não, vou comer a carninha e tal, uma passadinha. Não é tão rápido também não, sem carvão não. É, você come a carne parecendo já um torrão já. Quer que a carne esteja mais assada do que aquilo, só se for o carvão mesmo, viu? Só o carvão pode ficar mais assada que aquilo. É, tá bom, positivo e tal. Beleza, mano. Vezinho cortando na alta aqui, ó. É, eu tô vendo essas coisas aí, cara. Você tá doido? Tá vazio, não é possível? Tinha um pedaço atrás. Na chaque traseira dele aqui tá faltando um pedaço. O bichinho tá andando com só bichinho. Tá vazio, deve ser, não é possível. Esse carro deve ser carro de linha, mano. Porque retrovisor azul assim. Aí o carro deve ser carro de linha, isso aí. Bicho, tá faltando pressão, hein. Ah, tá vazio, pô. Tem nada, acho que nem bagagem deve ter aí. Até eu vou assim. Largou ali também, pô. Largou mesmo. É. Não pode correr, se nós pudéssemos correr, pulava na traseira dele ali e não saía mais. Só pra ele ver a pressão. A traseira tá toda suja de óleo aí. Deve ter pitimbado aí pra trás e os passageiros passaram pra outro carro e ele tá indo agora na captura aí. 12. Ah, positivo. Não foi aquele que tava quebrado não, né? Não, aquilo lá era um, né?
Bom, não sei aquele de trás lá, eu não lembro. Você lembra, Gui? É, então, não tô também lembrado qual é. Mas acho que é esse não, que tava lá, tinha nome escrito na lateral, esse não tem? Bom, vamos só chutar, a gente tá no noventinho aqui, sossegado. Ali deve estar mais ou menos uns 100, 105 mais ou menos, daí pra mais. Positivo. O calor desse aqui, você tá doido. Andar desse jeito é só louco mesmo. Estourando os pneus dele já era, tá lascado. É nem questão do pneu. Rapaz, o óleo vira água. O calor disso aqui, você passar de 100 aí, o óleo vira água. É, pode crer, esquenta muito, ele afina. Aí já viu. Dá um chute aí, que aí fora deve estar mais ou menos uns 35 graus. Eu digo que mais, hein? O clima tá quente. É, de 35 pra mais aí, ó. Com certeza. A Ribeirão Preto aqui é quente demais, cara. Você tá doido. É um lugar baixo também, né? Positivo. Ribeirão, São José do Rio Preto, tudo é quente pra caramba. Os dois lugares, o lugar mais quente que tem daqui é essa região aí. Cara, Araçatuba, uma vez que eu fui pra lá também, não fica pra dar não, hein. Lá é calor, sem dó. É porque o lugar é baixo, né, aí acho que a tendência é esquentar mais.